Quando alguém entra num mundo como este... Tudo tem um preço nessa vida. Todos sofrem as consequências. Já chega de tantas perguntas. Seu destino é viver sozinho. E não há como fugir. Estou disposta a cooperar, Emir. Seu tempo está contando. Uma questão de honra. Segunda à sexta, às 21h, no Zap Viva.